Felipe. Com a gente hoje. Esta área é restrita. Aqui, aqui. Hey. Bechetchu Mesur! Emechet! Hirep, we innocent! Bededuk a Os guardas são vigilantes aqui. Aqui! Adolfé, ajudem aqui! Yeah!
Atenção todos! Alarme! Quê? Atrás dele! Chega, morra! O que está acontecendo? O quê? Não vai escapar! Porra, verme! Porra, desgraçado! Ele é meu! Ela perdeu. Chega, a cabeça! Porra. Ei, o quê? Desmoronar em cima de você! Me deem uma... O quê? Você não vai escapar! Cansou! Ali!
Cheru. Ei, quê? Posso jurar que tem alguma coisa aí. Não podemos vacilar. Ei! Pare ele! Está cansado? Aí está você! Escapar. Caa!